Você vai ver hoje nesse programa Retratos e Relatos as comemorações do primeiro centenário da Escola Estadual Conselheiro Afonso Pena. Estamos aqui exatamente em frente ao prédio que hoje faz parte do patrimônio cultural da cidade, tombado pela Lei Municipal 1242, de 1º de abril de 1997. Tivemos passeata dos alunos pela cidade, acompanhados da banda da Polícia Militar de Patos de Minas, a presença do prefeito Seixo Sequita, do presidente da Câmara, vereador Cláudio Honor, de autoridades da educação, representantes de outras escolas. E o desfecho foi uma comemoração entre professores, alunos e funcionários, e também visitantes e convidados de outras escolas, com um lanche de que todos participaram. É o que você vai ver neste programa Retratos e Relatos. Estamos aqui em festa com o prefeito Seixo Sequita nos 100 anos da Escola Estadual Afonso Pena. Prefeito, e aí? Está animado para a festa? Para a gente é um imenso prazer ter uma escola completando 100 anos. É, muito antes da cidade completar 100 anos. Né? São Gotardo completa 100 anos há daqui 2 anos e uma escola já mais antiga que a nossa emancipação. É muito orgulho para a gente poder estar nessa festividade. Estou aqui com o vereador Ricardo Nunes. Está animado para a festa, vereador? Bom dia, com toda certeza. É uma festa muito importante para nós e para toda a cidade, todo o povo de São Gotardo. Você já estudou nessa escola? Eu não, mas graças a Deus meus 3 filhos estudaram aqui na escola. Estudaram? Estudaram. Olha, então vamos festejar os 100 anos, né? Com certeza. Tem boas lembranças dessa escola aqui na minha família. Tá bom. Quero parabenizar a escola Afonso Pena pelos 100 anos, né? Que é uma das primeiras escolas do nosso município, né? Uma escola que saiu muita gente daqui já, né? Saiu o juiz, já saiu desembargador, né? E a gente fica muito feliz com isso aí. Vamos recepcionar agora a banda da Polícia Militar de Patos de Minas.
A Escola Estadual Conselheiro Afonso Pena é a história da vida e dos sonhos da maioria da população de São Gotardo. Aqui nesse local, deparamos com pessoas que foram alunos, professores, funcionários ou tudo isso ao mesmo tempo. São 10 décadas de profunda influência na vida de nossa cidade. Posso afirmar com segurança que ao longo desses anos, algum aluno ou funcionário da Escola Afonso Pena esteve tomando decisões significativas nesta cidade, como prefeito, vereador, secretários, educadores, líderes comunitários. Nas primeiras décadas, ela foi marco dos acontecimentos culturais da cidade. Seus alunos eram vistos como elite intelectual. As famílias sentiam-se orgulhosas de terem seus filhos estudando aqui. Com a chegada da democracia, o corpo docente, animado com os novos ares, se empenharam em construir os guias curriculares, novas experiências pedagógicas eram lançadas. A escola caminhou rapidamente para o gigantismo. Mudanças constantes no corpo docente, escassez de funcionários, competição com outras escolas públicas, muitos problemas. Mas a Escola Afonso Pena se manteve e está aqui, inteira e jovem ainda. Cabe aos nossos atuais alunos continuar a escrever a história. Passado não lhes falta. Cuidem do presente. Alcance o futuro. Bendita seja essa escola que faz 100 anos, tão robusta e formosa como um Jequitibá. Aos que passaram por aqui, comemore as recordações de sua juventude. Os atuais têm como missão exemplar continuar essa história. O ciclo de sua existência jamais se romperá em nós. Feliz aniversário, Escola Afonso Pena! A palavra está livre. A todos vocês, muito obrigado por esses 100 anos. São Gotardo deve ter orgulho, muito orgulho, por estar completando 100 anos nessa data. Thank you.
Professor Adilson Duarte, professor de inglês aqui da Escola Afonso Pena, não estudou aqui, né, Adilson? Não, estudei no Oscar Prados e no São Pio X. Mas hoje você se considera da família aí? Ah, com certeza. Pena? 6 anos trabalhando aqui já. 6 anos dentre os 100, né? Isto, mas é. Mas 94 não. Não, 94... Mas você conhece a história da Afonso Pena, você estudou, né? É, sim. Um pouco, né? Porque é muito extensa, né? Muita coisa que passou aqui, né? 100 anos é 100 anos, né? É. Mas a escola é mais velha ainda que São Gotardo, né? Foi em 1913 a 2013, então antes da emancipação de São Gotardo. Por isso hoje, 2013, 100 anos, né? 100 anos, um século, né? De vida. Mas que de começou a funcionar mesmo foi em 1920, né? É, pelo depois. Isso, é, pelo atual documento, sim, né? Em 1920 começou mesmo a escola de verdade, Afonso Pena. É. Antes, sim, estava só mesmo começando os trabalhos, né? Em 1913, quando a primeira escola, né? Não tinha escola aqui então no município, então começou aqui mesmo. A sua semente. Diretora, quando você entrou, era quem? Auxiliadora, que hoje ela trabalha na área pedagógica lá no Oscar Prados, também comigo, né? Que eu também trabalho lá. Pois é, e atualmente ensina inglês. Isso, trabalho com inglês aqui há 6 anos. E como é que é trabalhar no Afonso Pena? Ah, sem palavras, viu? Muito bom, sabe? O corpo docente aqui é muito bom, a diretora, a vice-diretora e também os funcionários, sabe? E os alunos também, os pais. Eu me sinto assim, adoro vir pra cá, gosto muito daqui. Tá bom, valeu, obrigado. Aí. Nada, parabéns, Afonso Pena. Professora Vilma Rodrigues, já estudou nessa escola, Vilma? Já estudei, meus pais estudaram aqui. Eu, meus filhos e agora os netos. Agora os netos. É. Você gosta dessa escola, Vilma? Ai. Que pergunta, hein? essa é uma pergunta difícil de responder, né, Edson? Porque o fato dela estar comemorando 100 anos significa que ela é uma escola histórica, né? É uma escola amada por todos, porque senão ela não existia, não é não? Você se lembra da sua diretora quando você era aluna aqui, não? Quem era? Lembro, Dona Branca. Ah, Dona Branca, entende? É. Que depois fundou o Balena. Depois fundou o Balena. Pois é, mas, Vilma, e sobre a... Diz que tem uma discussão sobre a data de criação dessa escola. Como é que é? Explica isso para nós. Olha, Edson, a escola foi criada num decreto de 1º de abril de 1913. Então, desde o momento que ela foi criada, ela nasceu, não? Mas então, para que... funcionar mesmo demorou um tempinho. Não, ela já funcionava. Só que não era aqui. Só que não era aqui, era ali na... Onde é o prédio amarelo, tem até uma foto, né? Uma foto da escola antiga. Ela já funcionava lá, depois é que passou para cá, em 1920. Tá, e a festa hoje, o que você tá achando? A festa tá linda, maravilhosa, tá linda. Muita gente, muitos convidados, né? Então a banda tá aí fazendo a festa da garotada. Ainda vai ter um abraço na escola. Vai ter um abraço simbólico na escola e durante todo o ano nós vamos comemorar. Sabe, em setembro tem assim uma big festa mesmo, aproveitando o aniversário da cidade, né? Então nós vamos fazer uma exposição de fotos muito antigas. Acho que vai ser assim... muito significativo para a data. Tá aí o microfone para você mandar os parabéns para os alunos, para não sei quem você quiser. Parabéns para todos que fazem parte da escola, né? Que todos que já fizeram parte, que fazem parte, que amam essa escola, né? Então é muito importante a gente lembrar com carinho de um educandário, de onde a gente aprendeu as primeiras lições de cidadania, lições de cultura e de formação, não é? Então, acho que a escola está de parabéns e a comunidade toda por ter uma escola que é mais velha que o município. Você foi aluna no primeiro ano. Antigo pré-escolar. Era, né? Pré-escolar. Minha primeira professora foi Dona Eneida Veloso. Dona Eneida Veloso te alfabetizou, né? Por isso é que você é boa para ler, assim, né? Pois é, mas eu sei que você foi diretora aqui também há algum tempo. Fui diretora, acredita? Dessa escola querida. Quantos anos? 2 anos. 2 anos. Quando municipalizou. Ah, e hoje é municipal? Hoje ela é estadual, né? Voltou para o estado. Pois é, ó. Parabéns. É uma grande honra para mim. Você faz parte da história. Faz. Tá bom. Parabéns, querida Escola Afonso Pena. Meus parabéns. Que continue sempre... bem como sempre foi. E aí, Mike, tá gostando da festa? Muito. Você já tá em qual série? Ano, sexto. Né? Sexto ano. O que você mais gosta aqui na escola? Da educação física. Educação física? E da merenda? É muito gostoso. Também, mas gosta de... estudar também. Ah, valeu. O que você mais gosta na escola? De tudo! Queria desejar muito
felicidades para a escola e pelos seus centenários, seus 100 anos de escola. Tá, tá lido. Eu queria desejar parabéns para a escola que está comemorando os 100 anos. Ângela, está satisfeita com a festa? Muito alegre, magnífica a festa. A gente, Deus nos presenteou também com essa maravilha de dia tão, tão luminoso para comemorar o centenário da Escola Afonso Pena. A gente está muito feliz. O Pedro entendeu bem, né? Entendeu bem o recado. É, porque choveu a semana toda e falou exatamente isso. Hoje. É 1º de abril. Ah, é a nossa grande verdade, que hoje é o dia da mentira, mas para nós é a grande verdade comemorar o centenário da Escola Afonso Pena no dia de hoje, 1º de abril. Tem algum sentido em ser no 1º de abril? Porque 2013 eu já sei, o decreto fundação é 1913. Mas e 1º de abril de 1913 o decreto? É exatamente. Exatamente, 1º de abril de 1913. Pois é, você já foi diretora do Oscar Prados, 3 anos, você me falou. Isso. E agora está aqui há quanto tempo? É o 1º mandato. A gente começou o ano passado, na direção aqui. Efigênia, vice-diretora, e eu como diretora. Ah, mudou bastante o processo. Mudou o processo história, todo, né? Mudou. Todo o processo agora passa por uma prova de avaliação de títulos, depois passa por uma eleição interna, com os pais e a comunidade escolar toda votando. E nós tivemos 99% de votos. Olha. Fomos eleitas com 99% dos votos. A popularidade está acima da Dilma. É acima da Dilma, oh, coisa boa. A gente está muito feliz, Edson. É. O início da minha carreira também foi aqui no Afonso Pena. Como professora? Como professora. É. Eu trabalhei como alfabetizadora aqui uns 6, 8 anos. Depois fui para o Oscar Prados e retornei para o Afonso Pena. É. Vamos recuar mais ainda. Você já estudou aqui também? Né? Fui aluna aqui. Desde o 1º ano? Desde o 1º ano. Fui aluna, minha mãe trabalhou aqui a vida toda. A minha mãe trabalhou aqui como serviçal durante 30 anos. Nossa, então nós todos estudamos, passamos por aqui. Você se lembra da sua primeira professora que te alfabetizou? Maria Aidê. Com muito orgulho. Maria Aidê Mendes. Parente do Edson. Minha parente, minha prima. É. Filha do Mundim Mendes. Mundim Mendes. Ela que alfabetizou? Alfabetizadora, isso. E ela te acompanhou da 1ª à 4ª série? Não. Ela foi a Dona Maria Aidê, depois a Marli Prados, depois a Maria das Graças Garcia, depois a Maria José Ribeiro. Ah. Os meus professores aqui. E daqui você saiu? Saiu pro colégio, a gente fazia o exame de admissão, puxado na época, né? Porque todos nós tínhamos que fazer o exame de admissão. Um livro muito grosso pra gente estudar, pra gente poder fazer. Era um teste pra diagnosticar conhecimento pra gente enfrentar a vida lá fora, né? Pra ir pro colégio estadual. Bom, vamos voltar aqui pro Afonso Pena. Como é que é dirigir uma escola como Afonso Pena? Quantos alunos tem? 700. Nos dois turnos? São 700 alunos, nós temos 85 alunos do projeto, do PROET, que é tempo integral, eles ficam o dia todo na escola, eles café da manhã, almoço, o lanche da tarde, e tem diversas atividades essas crianças. Eles vão para a natação, eles fazem o taekwondo, além da atividade normal da sala de aula, eles também têm atividades além do muro da escola. São 70 alunos? 85 do projeto. Eles vêm de manhã e saem à tarde? E saem às 5h20 da tarde. Isso é uma novidade. É, né? Isso, são para as crianças que os pais trabalham o dia todo, não tem com quem ficam, né? Então eles vêm para a escola e ficam o dia todo dentro da Desde escola. Desde quando começou isso? O projeto já faz uns 2 anos que funciona. Então... E esse ano também nós iniciamos com o 6º ano, que são os meninos maiores, que ficam vulneráveis. Então eles estão aqui conosco, ficando o dia todo aqui. Uma coisa boa demais, muito, né? Boa. A tendência muito é aumentar, boa. Né? A tendência é aumentar, pena que a gente não tem espaço físico, né? Nossa escola não tem onde crescer. Então por isso não temos turmas, salas disponíveis para as turmas. Que seria interessante toda a escola ser de tempo integral. Está sendo construída uma quadra, como é que é isso? A quadra, logo acima aqui do fórum, ela teve parada um tempo. A secretaria agora já mandou que recomeçasse as obras. E nós temos até julho para entregar, eles têm até julho para entregar para nós a quadra.
porque infelizmente nós não temos espaço aqui para atividade física. Então é um presente muito grande essa quadra para nós. É o lote da Codemig, que cedeu o lote para nós, e a Secretaria de Estado de Educação está empenhada aí na construção da quadra esportiva. Então até julho, se Deus quiser, a meninada já vai estar lá na quadra. Estou aqui com a Lúcia Aparecida Costa, que está ali, autora do hino à Escola Estadual Conselheiro Afonso Pena, nos 100 anos de existência, não é isso? Isso. Foi você que fez? Foi eu que fiz. Eu, juntamente com os alunos, nós pegamos as palavras-chave e eu compus esse hino para a escola, em homenagem à escola, aos 100 anos de existência. Escola Afonso Pena, educandário do amor, você irradia energia, mostrando a todo seu valor. 100 anos de história, compromisso, cultura e prazer, formando cidadãos na caminhada do saber. Sementeira do progresso, cultiva a semente das habilidades. Seus mestres são exemplo de compromisso, respeito e igualdade. Em seu interior florescem mentes fertilizadas com a cultura da união. Crescer juntos é o seu lema neste conjunto de etnia da nação. Transmite a sabedoria que adquiriu em 100 anos de poder, e hoje reina em um clima de harmonia, exercitando a leitura do vencer. Escola Afonso Pena, educandário do amor, você irradia energia, mostrando a todo seu valor. 100 anos de história, compromisso, cultura e prazer, formando cidadãos na caminhada do saber. Formando cidadãos na caminhada do saber. Agradeço a todos vocês pela presença, viu? Agradeço toda a população também, porque eu sei que a maioria dos São Gotardenses esteve aqui, estudou aqui e passou por essa escola. E eu estudei aqui. E, pois é. Então eu agradeço a todos vocês, e em especial ao alunado e aos meus funcionários, aos funcionários da Escola Afonso Pena, que brilham realmente. São os melhores profissionais que existem. We'll be right back.